Oi, pessoal, aqui é a Camila da Lenscope. Eu tô com mais uma dica super legal na hora de você cuidar do seu óculos, evitar que ele embace enquanto você usa a máscara de proteção. E você só vai precisar de duas coisas: de um sabão em barra, de preferência neutro, e um paninho de microfibra macio que você limpa suas lentes. Então, o que que você vai fazer? Você vai aplicar. Ah, e o sabão, ele precisa estar seco, tá? Ele não pode estar molhado. Então, você vai aplicar o sabão seco na parte da frente da lente e atrás. Então, eu vou aplicar. Aqui pra vocês verem. Certo? Agora, eu vou passar o meu paninho de microfibra. Certo? Aqui. Agora eu vou colocar a minha máscara. O ideal sempre é colocar quando você por dentro do óculos, tá? Pronto. Ó, tô respirando. E as lentes não estão embaçando. Bem legal, né? Ó. Então, fica aqui a dica.